ver? Tá filmando, não mexe aí não. iPhone, agora vamos pro iPhone. E ó, agora é o Ícaro. Vai, vai, vai. Vai de novo. E aí, beleza? Gostado? Vamos colocar no YouTube aí pro Partoba. Vai de novo. Depois vai pro YouTube. Que ambulância era? Vai lá, vai lá. Depois vai pro YouTube. A bunda dele. Rápido. Aí a gente coloca a música de rock, velho. No fundo. Uhum. Não, machucar. Eu machucar tô assim. Machuca! Que sinistro, velho! Ah? E aí, gente, gostaram? Ah? Gostaram da apresentação? Gostou. A menina vai também, olha lá, vamos filmar ela. Pula. Ela sabe nadar, velho. Sério? Vou lá de novo, velho. Vai lá agora, vai lá agora que eu tô com você. Vai, segura. Vamos ali no meio. Debaixo d'água também, debaixo d'água. Cara, eu não vou... Debaixo d'água, debaixo d'água. Eu não vou conseguir ficar ali no meio, não. Eu tenho que segurar. Já tá filmando. Vai lá, Ronaldinho. Eu tenho que segurar, velho. R10. Debaixo d'água. Isso. E aí, Ronaldinho? É nós que tá aí, eu fiz um maneiro, velho. Quer ver? Como você fez? Hã? Como você fez? Você mergulha e vem direto pra câmera. Sério? É. De ponta? Tipo assim, quando você mergulhar, uhum, eu vou estar aqui, ó. Uhum. Aí você mergulha e faz uma careta direto na câmera. Careta? É. Nossa. R10. Ronaldinho. Acemila. Bah. Vai. Que massa, velho. Você viu a câmera? Aham. Uhum. E aí, gostou? Você não sabe nem nadar, hein, velho. Hã? Tá afundando aí. Vai de novo? Bom. Vai lá. Daí. Stop. Stop.